Bom dia, rapaziada, tudo bom? Aqui é o Wellington do canal Vida de Motorista, fazendo mais um vídeo. Hoje eu quero mostrar para vocês uma situação que está acontecendo no meu veículo. Barulho na roda traseira. Como retirar? Vou mostrar para vocês. Fica atentos aí, valeu? Então, rapaziada, tá fazendo um barulho na roda traseira do meu carro. Quero que vocês tentem ver comigo aí, entendeu? De repente tá acontecendo mesmo com vocês aí. Vocês vão aprender agora como é que retira. Vou mostrar pra vocês aqui o tipo de barulho, ó. Tá escutando o barulho? Esse é o barulho. Quando bate naqueles buraquinhos, uns asfalto meio safado que a gente tem aqui no Brasil, sabe? Tem uns asfaltozinhos meio safado aqui, gente. E que realmente rebenta com o nosso carro. Então eu vou tirar esse barulho agora, ao vivo e a cores. Então é isso aí, galera. Mais uma vez aqui, ó. Tá vendo? Esse barulho aí parece barulho de carro velho. So you and me will kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. I know where we can go, where the sunrise lasts forever, and it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Come get lost with me. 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 Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again.
Pois é, meus amigos, acabei de fazer a manutenção. O barulho era na roda traseira do lado esquerdo. Era a lona de freio que tava solta. Soltou um pino da lona de freio, entendeu? Eu fui, coloquei no lugar o pino. E agora eu vou testar o carro. Dar uma voltinha aí pra ver. Desculpa aí, gente, pela luz aí. Aí melhorou, né? É isso aí, gente. Aí foi isso aí. Aí eu fiz aqui o serviço. Ficou bom. Tenho certeza que ficou bom. Vou dar uma volta com o carro agora para saber se ficou legal. Valeu? Já volto aí.